Horizonte Pop Radio. Pop Radio. Pop Radio. Radio. Horizonte. Na Horizonte Algarve oferecemos-te tudo sobre a volta a Portugal em bicicleta, a mais emocionante reportagem, as entrevistas que queres ouvir, os comentários de quem sabe e este ano até os filmes das etapas. Ouve a Horizonte Algarve e vê o nosso site, radiohorizonte.com e algarvenoticias.com. Volta a Portugal em bicicleta, de 4 a 15 de agosto. É connosco, com as fantásticas reportagens do jornalista Teixeira Correia, acompanhado por Fernando Rodrigues. Horizonte Algarve, Rádio. A Rádio Horizonte Algarve e o algarvenoticias.com na Volta a Portugal em bicicleta. Uma rádio, um jornal, os sons e as imagens da volta. Em direto, só aqui. Apoio. Comigo está uma cápsula de café Delta Q colombiana. Cápsula, vamos falar devagarinho um com o outro para que os nossos ouvintes nos percebam, ok? Claro que sim, quero que nossos ouvintes entendam como eu sou um café delicioso. Não, tem de ser mais devagar. Espacio, ok? Delta Q vem das melhores origens de todo o mundo. Isso não é devagar. Não, sigo. Estoy bastante excitado por estar haciendo este anuncio para un café tan bueno. Tú tocas como musiquinha para relajar. Sí, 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 sí. El cafecito perfecto es para usted. Es el Delta Q. Delta Q, o café dos cafés. É só no posto, é só no posto. E você vai encontrar um bom bacalhau na brasa, bife de atum cebolado, espadarte e linguado. É só no posto, é só no posto. E tem tudo pra você. Pra você eu tenho agora um bom arroz de mariscas que jamais deixo de fora. Restaurante Costa, sítio da fábrica Vila Nova de Cacela. Reservas pelo telefone 281-951-467. O Crédito Agrícola do Sotavento Algarvio apoia o ciclismo, acompanhando cada momento e cada etapa com emoção. E hoje continuamos a pedalar, indo ao seu encontro com as melhores soluções. Crédito Agrícola. Juntos somos mais, desde 1911. A Câmara Municipal de Tavira apoia mais uma edição da Volta a Portugal em bicicleta e a equipa Palmeiras Resort Prio Tavira. RTS Pré-fabricados de Betão. Fabricamos tudo o que é necessário para a construção civil e obras públicas, em betão simples, armado e pré-esforçado. Pontes, aquedutos, pavilhões industriais, painéis de fachada, box coverts, vigas, pilares, ripas, vigotas, lajes alveolares, blocos, paves e lancis. Há mais de 40 anos, com fábricas em Beja e Montemor e desde 2007 também em Moçambique, na Beira e em Maputo. Contacte-nos, temos qualquer solução para o seu problema. Mestre Cavaco Limitada. Construção particular de edifícios, vivendas e empreendimentos. Construímos à medida das suas expectativas. Também temos construção própria de apartamentos e vivendas para venda. Mestre Cavaco Limitada. Contacte-nos agora pelos telemóveis 969-012-774 ou 965-393-206. Mestre Cavaco Limitada. Construímos à medida das suas expectativas. O desporto é festa, é alegria, é paixão. O desporto motiva, entusiasma, dá energia. Na Liberty Seguros, acreditamos no desporto. O desporto com honestidade, com ética, com respeito pelos adversários e pela verdade esportiva. Vale a pena defender e apoiar estes valores. Por isso, estamos do lado do desporto. Por isso, contamos consigo. O Liberty Seguros, pela proteção dos valores da vida. Espingardaria e Orivesaria Teixeira. Temos tudo para caça e pesca. Todos os artigos para pesca de água salgada e água doce. Isco Vivo e carretos das melhores marcas do mercado. Armas, munições, roupas, acessórios e calçado para atividades ao ar livre. E para resolver qualquer situação, temos canivetes suíços Victorinox. Na nossa secção de ouriçaria, compre uma prenda especial para oferecer a familiares ou amigos. Temos joias, prata, ouro e relógios. Espingardaria e Ouriçaria Teixeira. Na rua Alexandre Herculano, número 6, ao lado da Câmara Municipal em Tavira. Telefone 281-322-483. Manuel José Martins. Adubos e rações para animais. Em Almirante Bernardo Dinheiro, Tavira. Telefone 281-323-766. A Junta de Freguesia de Santa Maria apoia a prática desportiva na região e a cobertura radiofónica da Volta a Portugal em bicicleta. Prepare-se para uma nova dimensão de espaço.
Descubra um design moderno e atrativo e a maior bagageira da sua classe. Uma revolução de espaço para que possa viver a vida ao máximo. Novo Skoda Fabia Brake. Mais espaço para a sua vida a um preço imbatível. Ligue 808-50-9950 e marque o seu test drive. Skoda. Simply clever. A equipa de reportagem da Rádio Horizonte Algarve e do AlgarveNoticias.com desloca-se numa viatura Skoda, cedida por Irmãos Luzias Limitada, concessionário no distrito de Beja da Skoda e Volkswagen. Acompanhe connosco a volta a Portugal em bicicleta. Ouça a Rádio Horizonte Algarve e veja tudo em www.algarvenoticias.com. Em Tavira, em Lisboa, no Porto, em Coimbra, em Madrid, em Paris, em Londres, em Frankfurt, em Nova Iorque, em Toronto, no Rio de Janeiro, em Luanda, em Macau, em Tóquio, em todo o mundo. Estamos ligados em www.radiohorizonte.com. Rádio Horizonte Algarve, emissão desde Tavira. São 17 horas. Rádio Horizonte Algarve. 106.8 e 96.9 FM. Horizonte Algarve Rádio. Visite o Intermarché Super em Vila Real de Santo António e o Intermarché Contact em Altura. Útil é ir ao Intermarché e encontrar sempre o melhor preço do mercado em mais de 1000 produtos. Os mais úteis, os que mais compro. Por exemplo, de 4 a 10 de agosto, melão branco a 49 cêntimos o quilo. E bacalhau corrente de primeira da Noruega a 4,99 euros o quilo. Veja mais produtos úteis na sua loja ou no site. Em que mais lhe podemos ser úteis? Intermarché. Mais do que barato. Útil. Intermarché Super em Vila Real de Santo António, no Largo da Estação, e Intermarché Contact, na Altura, junto à Estrada Nacional 125. Tão fresco, tão barato. Clínica Veterinária El Aquário em Ayamonte, com loja especializada em nutrição, consultas, cirurgia, ecografia, análises clínicas e cabeleireiro com especialistas em estilismo. Marque já a consulta ou tosquia para o seu animal de estimação pelo telefone 0034-959-471190. A Clínica Veterinária El Aquário em Ayamonte agradece a sua confiança e espera a sua visita. E não esqueça, ligue já para o 0034-959-471190. Clínica Veterinária El Aquário em Ayamonte. Temos tudo para o seu animal de estimação. Pilotos e máquinas. Mais de 20 anos. Advogados de esportes motorizados, comércio e indústria automóvel no Algarve. Pilotos e máquinas. Ouça-o aqui às terças e sextas-feiras, às 8h30, 16h e 21h30. Pilotos e máquinas. Com o apoio Sulempresas.com. Um projeto jornal Região Sul. Sulempresas.com, o mais completo e funcional diretório de empresas do país na internet. Coordenadas GPS, e-mailing e muito mais funcionalidades. Inscreva a sua empresa em www.sulempresas.com e dê-lhe mais visibilidade. Sulempresas.com, o seu diretório de empresas. Pilotos e máquinas, o seu magazine de desportos motorizados, comércio e indústria automóvel. No ar desde 1987. Multióticas, bom dia. Olá, fala. Olá, Sofia Ribeiro, diga. Sabe, é que eu comprei um biquíni lindo de morrer em tons de fúcsia, uma coisa do outro mundo, mas não tenho uns óculos de sol que combinem na perfeição com ele. Isso é fácil de resolver. Já sabe que na Multióticas há sempre um modelo que combina consigo e que protege os seus olhos. Combina o teu estilo com a proteção máxima. Óculos de sol desde 24,90€. Multióticas, especialista em óculos de sol. Multióticas em Tavira, na Rua José Pires, Padinha 52, na Rua Almirante Cândido dos Reis 226 e no Tavira Grande Plaza, loja 2.17. Materiais de construção La Barqueta. Agora nas novas instalações no Polígono Industrial Las Carvadas, na Calha Ribeira del Guadiana, número 14, em Ayamonte. Temos tudo para a construção civil. Azulejos, pavimentos, sanitários, cimentos, PVC, entre muitos outros artigos. Em Ayamonte temos uma loja com mais de 200 metros quadrados de exposição para que você possa escolher o que mais lhe agradar. Materiais de construção La Barqueta. Visite-nos agora em Ayamonte nas novas instalações, situadas no Polígono Industrial Las Carvadas, na Calha Ribeira del Guadiana, número 14.
Franganito Algarvia. Venha comer no Plaza e sinta-se em casa. Visite-nos em qualquer dia da semana. Temos sempre prato do dia, petiscos, comida da região, sobremesas caseiras e sangria de fabrico próprio. Franganito Algarvia, também com o serviço de takeaway. Ligue 281-326-244. 281-326-244. Franganito Algarvia, o frango assado no Tavira Grande Plaza. Bezures, o melhor clube de verão do Algarve. Em altura. Todas as noites, grandes festas com os melhores DJs nacionais e internacionais ao vivo. Quarta-feira, 4, Golden Sessions com o Nuno Dourado e o Miguel. Quinta-feira, dia 5, Festa Noite PT. Live Act com o DJ Phil K e a cantora Zoe. Sexta-feira, dia 6, o produtor português mais badalado internacionalmente, Mastic Soul. Bezures, o melhor clube de verão do Algarve. Todas as noites até 29 de agosto, em altura Castro Marim. Está aí mais uma edição do Bullfight Summer Sessions Algarve 2010. O maior evento taurino do verão, com os melhores toureiros de Portugal. Sábado, dia 7 de agosto, um cartel único no Algarve, com os cavaleiros João Salgueiro, Rui Fernandes e a princesa das arenas, Isabel Ramos. Num ato de coragem e valentia, pega em solitário o grupo de furgados de Beja. Seis imponentes touros com mais de 500 quilos, das ganaderias Passanha e Inácio Ramos. Uma noite mágica, recheada de arte, emoção e muito glamour. Venha viver ao vivo uma noite simplesmente inesquecível. E como quando terminar a corrida de touros, a noite ainda é uma criança, oferecemos um Access Pass para o Manta Beach a todos os que adquirirem entradas para o evento. Bilhetes à venda nos locais habituais. Reservas pelo 910-504-404. Repito, 910-504-404. Sexta-feira, dia 13, também haverá touros em Castro Marim. Olé! Já abriu em Vila Real de Santo António a nova loja Lar Shop Outlet na rua José Barão, número 25. Modernize o seu lar com os melhores produtos de testes lá a preços incríveis. Conheça a nova coleção com uma grande variedade de artigos para cama, mesa, artigos para bebê e felpa ao quilo. Venha visitar a nova loja Lar Shop Outlet na rua José Barão, número 25, em Vila Real de Santo António. Invista em publicidade e rentabilize o seu negócio. Rádio Horizonte Algarve. Uma rádio com jornal. AlgarveNoticias.com. Um jornal com rádio. Contacte o departamento comercial 281-380-240 ou informe-se em AlgarveNoticias.com. Mais uma vez, muito boa tarde. 17 horas, 7 minutos, tarde.